Ainda sobre apreensão de drogas, na cidade de São Sebastião do Maranhão, no Vale do Rio Doce, a Polícia Militar apreendeu outra quantidade. No local, denunciado aos militares, dois homens foram flagrados. Entre as apreensões, mais de 40 buchas de maconha e quase R$ 1.000. O sargento Juan Santos tem outros detalhes. Foi realizada no município a Operação Mateus 5.9, no qual, através de denúncia anônima, no qual um indivíduo estaria traficando no povoado Timirim, que diante disso, a guarnição realizou diligências no local, sendo encontrado lá pelo autor 45 buchas de maconha, né? Mais de R$ 950 em dinheiro, sendo encaminhado o autor ao posto médico e feita a prisão do autor, no qual será encaminhado à Polícia Civil de Goiânia.